presentes de trabalho. Yeah! Deram pra gente. Aí a gente se divide, ok? Sim! E aí, como... Mas e aí, como foi o dia? E... Just a sloth, one of us. What if God was one of us? Eu te cubro, mas, não, por favor. Mas não, não é rapidinho, por favor.